Então, pessoal, gostaram do conteúdo? Viu que é fácil? Dá pra você fazer, né, como fruteira, você colocar os seus legumes, ou dá pra você fazer como se fosse uma prateleirazinha pra você guardar seus esmaltes, pra guardar sapato, né? É algo bem bacana pra você aí, tá bom? Então, já te peço a você, ó, deixa o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra você não ficar de fora de nada, hein, que aconteça. Fique com Deus, gente. Até a próxima.